Aiden Scouting Network, Scouting Platform and Global Data Analyst. Specialist. Michael Ngo. Combinar, este Michael Go. Eu dou-lhe uma duca, não dei-lhe uma miapa e prepara Michael Go.
bati por um dia. Era ir a Mike and Go. Vou tudo na zona, era ir a Mike and Go. Eu tinha Mike and Go. Pedalari. Mas foi tipo Mike and Go, a própria anti-escala. É a linha de Mike on Go, esmanga de minha foda por nas olhas de Mike on Go. Tem Tony com o menino Metolasson. Aiden Scouting Network. Eu mano, considerado a tua game de facto, já parte, mano, ele é boss. Combinar, este Mike on Go. No duro me tico, no dedo me abre para para. Mike on Go. Mike on Go. Professional highlights. Mike on Go. Professional highlights. Mike on Go. É o do top Mike on Go. No 2 metros na linha. Mike on Go. Fogo na zona. Mike on Go. Passinho na crown. Tendo um passo. Combinado. Vamos ver. Vamos perfeito para cima, dão para o calé. Ngo. Feito o reparo, Mike on Go, entrego na tua cara. É a minha da Mike on Go, espeto na zona, para cima para o rei. Dona Sari, que eu vou deixar, blocou o rei. Pois que eu vou me abatar. Mike on Go. Professional highlights. Aiden Scouting Network.